Olá pessoal, aqui quem fala é Gabriel Wendel e esse é mais um vídeo aqui no canal. Bom pessoal, hoje eu irei falar como entrar para a Ordem Rosa Cruz, tá? E é claro que tem diversas Ordens Rosa Cruzes, como vocês bem sabem, e hoje eu irei falar sobre o processo, como funciona na antiga e mística Ordem Rosa Cruz, a AMORC, ok? Aqui no canal já tem diversos conteúdos falando sobre o Movimento Rosa Cruz. Inclusive tem uma última live que eu falei muitas coisas, que a gente mencionou vários pontos ali relevantes que vocês normalmente têm curiosidade sobre como funciona, questões financeiras, ritualísticas, estrutura, tudo isso na live que tem no canal. Já está disponível, tá bom pessoal? Que são perguntas e respostas. Na verdade essa live tinha mais de 2 horas, infelizmente se perdeu praticamente a metade, mas a outra metade já está disponível. Dito isso, como tem diversos materiais aqui, muitas pessoas me procuram pelo Instagram, pelos comentários, perguntando como funciona, como faz para entrar, e eis aqui um exemplo. Então eu gosto de usar bastante comentário de vocês, mensagem de vocês, claro, com autorização, quando manda no privado, porque a gente está se referindo a uma pessoa em particular, mas aqui é só para traçar um cenário, tá bom? A pessoa perguntando, né, sobre a Ordem Rosa Cruz, dizendo que viu alguns vídeos, que Rosa Cruz se denomina um estudante, queria saber, queria estudar, queria conhecer. Então eu sempre pergunto por que a pessoa deseja conhecer, se já pesquisou antes. Então a dúvida dessa pessoa também era se isso iria afetar a religiosidade, a espiritualidade que ela tem no momento. Ela queria saber mais sobre meditações, esse tipo de coisa. Então, a dúvida maior seria como de fato entra para a ordem, qual é o primeiro passo, como se deve fazer esse primeiro passo. Vocês bem sabem que aqui no canal não tem muitos volteios nesse sentido. Então, o primeiro ponto aqui é de forma prática como você se filia. E depois eu vou tocar em pontos importantes que você precisa saber antes de tomar essa decisão. Bom, pessoal, a estrutura da AMORC está presente em diversos países, então é uma organização muito consolidada. Ela tem canal no YouTube, está desenvolvendo agora um streaming, né, que também fala sobre diversos cursos ali já disponíveis, inclusive um bem importante que sobre tradição primordial, tá? É uma organização que tem diversas lojas pro Naoi e capítulos espalhados por todo o território brasileiro, então certamente tem um próximo a você. Então é uma instituição digna, é uma instituição sólida, é uma instituição, digamos, confiável. Então é uma instituição bem notória aí, que já está presente em muito tempo já de história. Dito isso, é uma ordem também que está muito presente e muito consciente nas questões atuais. Então, está muito presente, como eu disse, nesses cursos online, tem um site recheado de informação e hoje você pode se filiar diretamente no site. Você tem 2 formas, na verdade. Visitando um organismo filiado, que é como a gente chama loja, pronal, o capítulo, e ali você preenche um formulário, tudinho direitinho, envia por correio e segue o trâmite. A ordem começa a se comunicar com você por e-mail ou por correspondência. Porém, como eu disse que hoje a ordem está muito evoluída nesse sentido, você já pode diretamente no site fazer essa solicitação, tá? Eu não irei mostrar o site completo, Jim, porque tem questões da simbologia da ordem, então para não gerar nenhum tipo de problema, tem apenas um print aqui para facilitar o máximo possível. Então a Ordem Rosa Cruz tem vinculada na AMORC, né, a antiga e mística Ordem Rosa Cruz, a Ordem Martinista, que depois de um tempo você poderá ingressar nessa ordem também,
a Ordem Guias do Graal, que é mais para infanto juvenil, né? E outras afiliações ali que no decorrer do site você vai pesquisando. O que importa aqui é de fato a afiliação Rosa Cruz. Então simplesmente você clica na afiliação Rosa Cruz, irá te direcionar à aba do site, onde vai mostrar como funciona essa filiação, os benefícios, tudinho direitinho. E simplesmente, pessoal, preenche todos os dados. A partir desse momento, a grande loja da língua portuguesa começa essa comunicação com vocês. E aí você vai avançando um passo de cada vez até, de fato, ser o estudante Rosa Cruz, estar afiliado, ser aceito, tá bom? Então é um processo simples. É um processo prático e é um processo fácil. Então, fiquem tranquilos nesse sentido, porque existe muita mística nessas questões de filiações. Pessoal, não posso deixar de mencionar pontos relevantes aqui para esse assunto. Já está disponível no canal uma playlist chamada Ordens, onde eu falo ali um pouco sobre algumas ordens, alguns materiais bem interessantes, até para explorar para pessoas que não entendem muito como funciona a ordem. Então, ver a diferença, ver como funciona, ter essa aproximação. Porém, os primeiros vídeos eu acho essenciais. São eles, porque os conhecimentos são secretos. Então, para você ter essa noção de sigilo, desse amor ao conhecimento, por que pertencer à ordem? Eu tenho vídeos falando exatamente sobre isso. Então, existe uma máxima que está presente em todas as ordens, é uma frase lá do Templo de Delfos, que é conheça a ti mesmo, né? Conheça-te a ti mesmo. Então, essa frase remete a você se conhecer, você visitar no seu interior e descobrir o que realmente você quer. Você quer participar de uma ordem porque está curioso, porque quer se sentir diferente, porque quer se destacar de alguma forma. É natural esse sentimento no ser humano. Então, antes de você tomar essa decisão por impulso, pesquise bem sobre ordem, qual ordem você quer, qual o caminho que ela está buscando, o que ela está oferecendo, antes de você tomar uma decisão. Não é interessante, independente de qualquer ordem, que um membro se filie de qualquer maneira. Não é interessante nem para a ordem ter um membro que talvez ela não poderá saciar espiritualmente os seus anseios, e nem será benéfico para o membro participar de um local que não irá acrescentar, que ele não está preparado para aquele momento, ou que não é o local dele. Ele pode se encontrar de forma espiritualista, em outro caminho. Então é muito importante você conhecer bem a si próprio, saber o que você realmente quer, saber aonde você quer chegar, saber qual é esse caminho. É óbvio, pessoal, que você não saberá como as coisas funcionam no sentido ritualístico, mas assim, a ordem disponibiliza um livreto chamado Domínio da Vida, e ali vai estar disposto todo o pensamento, toda a missão, todos os temas, tudinho. Então não existe segredo nesse sentido. E ali, a partir de diante, você já sabendo, já tendo ciência de o que você quer, qual o caminho, se é esse realmente o local, eu sugiro de fato você ingressar e se descobrir, se desenvolver. Também é possível, pessoal, tem um comentário muito recente lá no canal que eu gostaria de compartilhar aqui com vocês, que é justamente você também, se possível, ter uma pessoa de confiança que já pertence à ordem. E essa pessoa irá te garantir que é uma ordem tranquila, quais são os objetivos, quem sabe te convidar para uma reunião que a gente chama de reunião aberta. Tudo isso você tem acesso a essa pessoa que talvez você tenha esse contato. Então é muito melhor você poder tirar também essas dúvidas com essas pessoas. Esse comentário que eu estou mencionando é de um usuário, professor Rubens Valente, né? E ele fala ali um relato, vamos dizer assim, que ele conhece a MORC, que ele pode afirmar. Então ele está ali escrevendo o que ele acha da MORC, o caminho da MORC. Então tem diversos comentários aqui no canal nesse sentido, pessoas que são membros de outras organizações também
explorando, falando um pouco sobre a sua história, o que que ela acha da organização. Então eu acho muito bacana. E eu queria também aproveitar aqui e agradecer vocês que comentem, que comentam aqui no canal, deixam esses feedback bem bacana, e tenham certeza que isso ajuda muito as pessoas que estão pesquisando através do vídeo esse tema. Outro ponto interessante é que você tem a ciência, uma base religiosa sólida, vamos dizer assim. Não espere da ordem uma religião, não é. A ordem não tem dogmas. A ordem você vai explorar diversos assuntos e que porventura pode confrontar com os dogmas de alguma religião. Isso é natural. Você passará a ser um livre pensador, estudará diversos tipos de temas. Um exemplo bem notório, principalmente aqui no Brasil, onde a tradição cristã é muito forte, é a questão que as ordens costumam aceitar a reencarnação. Esse é um objeto de estudo para os místicos. Logo, confronta com o dogma religioso que é da salvação. Então você conseguir ter essa ciência, essa consciência de saber o que a religião pode te oferecer e o que a ordem pode te oferecer. Ali você é um estudante, você é um pesquisador, você é um filósofo, você está querendo saber os mistérios da vida. Então esteja preparado e aberto a ter esse tipo de informações. Porém, a ordem jamais irá fazer você acreditar em qualquer tipo de estudo. E é isso que eu acho muito bacana. Então, basicamente, pessoal, é isso que eu queria falar. É um tema que eu sei que é muito pesquisado no YouTube e que geralmente não é tratado de forma prática e objetiva. Outro caminho, que é o caminho que eu estou dando agora, que é referente ao site, é o caminho mais atual, é o caminho mais usual e é o caminho que, na atualidade, devido ao contexto que a gente está agora, é o que, obviamente, será mais utilizado. Outro caminho também é você visitar o organismo filiado. Normalmente, as lojas da Ordem Rosa Cruz oferecem o que a gente chama de meditação aberta. Então, ali existe uma apresentação sobre a organização. Ali você tem contato com outros Rosa Cruzes. Aconselho, se você participar de um evento aberto da Ordem Rosa Cruz, pode ser palestra ou meditação aberta, pergunte mesmo, questione mesmo. Verifica a pessoa que é responsável pela recepção ou o mestre que irá dirigir a meditação aberta. Tem a possibilidade de você fazer questionamento. Façam questionamentos, façam perguntas. Esse contato é justamente para isso, para apresentação, para você conhecer de fato esse organismo e também o movimento Rosa Cruz. Bom, pessoal, eu espero que tenha contribuído um pouco. Muitas pessoas têm curiosidade como funciona. Tem, como eu disse, diversos materiais aqui já disponíveis no canal, tá? Então vocês podem pesquisar, sobretudo, a última live sobre esse assunto. Vou pedir outro favor. Curte o vídeo, se inscreva, compartilha no grupo. A gente está crescendo bastante, então precisa dessa ajuda de vocês. Compartilha esse link com pessoas que têm essa curiosidade. E deixa aí no comentário sugestões para próximos temas aqui no canal. Um forte abraço, até a próxima, valeu!